Adeus, Rachel. Adeus, Frank. If I should stay, I would only be in your way. So go. Tudo bem? Tá, tudo bem. Espera! Conferencista dessa noite tem uma voz muito corajosa. Ele sozinho desafiou todos aqueles que estavam ligados ao crime organizado por trás de negócios legítimos através do nosso Estado. Bem-vindo, congressista. Primeiro receberemos a bênção do reverendo Philip Hardy da primeira igreja presbiteriana de Iowa Rapids. Pai Celestial, por favor, abençoe a todos nós que hoje nos encontramos em amizade e dever. E Deus, por mais perigosas que sejam as tarefas que assumimos, não nos abandone da sua proteção. Nós todos sabemos em nossos corações que mesmo que precisemos passar através do vale das sombras da morte, você está conosco, guiando-nos e protegendo-nos. Amém.